Nesse vídeo eu te mostro aqui como ativar o som das notificações aqui no Samsung A54. Para isso, pode apertar aqui ó, no botão de volume mais do lado aí do telefone, clica aqui, ó, arrasta o som, clica nesses três pontinhos. Aqui, se tiver desativado, você clica em ativa. Para ativar o som das notificações, vem nessa barrinha de notificações, deixa aí ativado, arrasta para cima, clica em configurar. Arrasta aqui para baixo, clica em sons e vibração, vem até som da notificação, escolhe qualquer um dos toques aqui para você ativar o som. Se quiser desativar, deixa no silencioso e deixa aqui reduzido. Mas para ativar, é só deixar em qualquer um desses toques, beleza? Deixa o like, tamo junto e valeu!